Agora é o seguinte, o Enzo vai subir lá em cima e quem não deixou o like ainda vai deixar o like antes do Enzo cair na piscina, não é verdade, Enzo? Vamos lá, Enzo, sobe na piscina ou no trampolim. Quando o Enzo chegar no trampolim, ele vai pular e você vai deixar o like. Vamos lá, um, dois, três, pula, Enzo, pula, Enzo. Deixa o like, maluco, você é muito dica. E salve, Fernando! Ah, não, ué, é o Enzo, não é o Fernando? Quem é o Fernando? Ah, Fernando sou eu, é mesmo? Então, rapaziada, bem-vindos aí a mais um vídeo. E a gente tá onde hoje, Enzo? Enzo, você tá quebrando o chão, cara. Olha aqui pra mim, vem aqui em cima e vem falar com a galera. Você vai ser bem educadinho e vai vir falar com a galera, não é verdade? Fala. Nossa, parece um paredão. Enzo, vem aqui, fala pra galera o que a gente veio fazer junto no Minecraft. Fazer que o mundo é levantado aqui. A gente vai fazer uma casa nessa parte aberta, não é E verdade? fazer uma casa. A gente veio construindo criativo. O Pai. Enzo veio mostrar que ele manja fazer construção, não é verdade, Enzo? Pai, Oi. Enzo, faz eu. deixa eu falar uma coisa. Você sabe que eu não sei construir, não é verdade? Eu acho que é um Enderman, né? Enzo, você sabe que eu não sei construir, não é verdade? Você sabe que eu sou muito, mas muito ruim em construção. Você não sabe? Ai. Deixa eu te perguntar uma coisa. Você tá pronto para fazer uma construção mega, hiper, blaster, master da hora? Você acha que a gente vai conseguir mostrar alguma coisa pro pessoal hoje de casa? É, o que que você tá pensando em construir? Eu vi, isso é um giz, mano, mas eu não sei onde ficam as coisas, tá bom? Eu vou ter que procurar toda vez aqui para mim saber o que que a gente vai fazer as construções, tá bom? Sabe o que eu tava pensando? Em fazer algo legal, tipo usar um bloco diferenciado, porque tem, parece que estamos numa nova versão de Minecraft, não é verdade? Uma versão beta, e eu queria fazer, eu acho que a gente vai, eu vou construir uma casa mega blaster legal, com os blocos diferentes que eles têm aqui, pra gente ver. Ó, tem uns blocos aqui bem maneiro, que eu nunca, nunca nem tinha visto. Meu Deus, Enzo, você tá construindo, cara? Mas você tá me desafiando para saber quem faz uma casa mais legal. Mas a sua casa é de giz, mano. Eu vou fazer uma casa desse negócio aqui, ó, vermelho. Olha na minha mão, ó, ó. Ó, olha aqui que legal esse bloco. Viu? Bom, vamos lá. Eu vou começar então, vou fazer as paredes da casa. E a casa, ela não tem que ser, acho que tem que ser parede legal, maneira. Quantas paredes é legal uma casa? Deixa eu ver quantos blocos. Vou fazer 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Certinho! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. Por que foi 10 lá? Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 8, 9. Deixa eu ver aqui. 1, 2, 3, 3. 1, 2, 3, 3. Ah, eu consegui acertar para fazer uma porta de duas, velho. Meu Deus, velho. Meu Deus, Enzo. O pai tá fazendo uma casa rosa. O pai tá fazendo uma casa rosa. Do lado da casa do Enzo azul. Enzo, por que você tá vestido de professor? Você veio me ensinar? Você já terminou? Meu Deus do céu, Enzo, quantos anos você tem? A galera sabe quantos Faz anos. dois, cinco, O dez. Enzo tem 3 anos e vai fazer 4 esse mês, não é verdade? Três, três, você vai fazer 4 esse mês. Você gritou no microfone. O pessoal vai ficar bravo, cara, que você tá gritando. Não pode gritar. Por que você ficou bravo, cara? Ó, que legal. Ó, eu vou fazer. Nossa, mano, eu tô fazendo uma casa rosa, velho. Não é possível. Não é possível. O pai tá fazendo uma casa rosa. Será que a gente pode chamar a nossa casa de casa doce? Pode? Por quê? Vamos chamar. Mano, parece uma casa doce de verdade. Só não pode lobo mau vir aqui derrubar nossa casa, não é verdade?
Se vir um lobo mau derrubar nossa casa, o que que vai acontecer? Ele vai soprar, soprar, soprar até nossa casa cair. Mas a gente não vai deixar, né? Vai pegar nossa espada de diamante e vai fazer o quê? Derrotar ele, não é verdade? É verdade. Isso, olha só, minha casa de doce, meu garoto, meu filhote. Ó, eu tô pensando no seguinte, ó. Eu achei um outro bloco aqui rosa. Só que ele é tipo uma escada. Olha, vem aqui em cima comigo. O que que você acha do pai fazer umas paradas assim, ó? Ah, não, aí eu vou tampar aquela ali. Eu acho que não ia ficar legal. Pai, essa é a G-Doce. E se eu fizesse um sim e um não? Tipo aqui, ó. Aqui. Opa. Aqui. E aqui, ó. Aqui. Olha só. Fica legal? Negócio azul. Não. Meu Deus! O que é aquilo voando? Uma tartaruga voando. Isso! É um vampiro. Mentira! Ih, meu Deus, que medo, velho! Meu Deus, cara! Enzo, você achou uma. Como que você achou uma porta-rosa, velho? Você é muito zica. Você é muito zica. Porta-gi. Deixa eu te falar uma coisa. Qual que é o doce que você mais gosta? De chocolate? E deixa eu falar uma coisa ainda. Você tá jogando no celular, não é verdade? E você é muito bom jogando no celular. E você é muito bom jogando, não é verdade? No chocolate? Ou no chocolate, ó. No celular? Ó, olha do que vai ser o nosso chão, mano. Olha aqui, vem aqui dentro, rápido. Rápido, vem aqui ver. Olha isso, o nosso chão. Olha ali, olha ali. É doce? É, o doce rosa com seta, velho. Tipo assim, vai ficar alguma coisa tipo, venha comer, experimentar a nossa casa. É muito gostosa. Deixa eu falar, o que você acha de você achar um vidro rosa pra gente fazer as janelas? Você vai pegar? Pega lá. Enquanto eu faço o nosso chão, tá bom? Ó. Acha um lugar bem legal para fazer a janela. Janela. Vamos fazer. Não, mas você colocou errado. Tá no chão. Você fez uma janela. Olha como ficou mais bonita e mais bela a nossa casa. Oh, que você acha? Tá dando vontade de comer essa casa, não tá? Nossa, eu acho que eu vou comer um pedacinho dessa casa. Posso comer um pedacinho? Não, não, ele é dura. Hã? Ele é dura. Ele quebra o dedo. Ele é Ele, porque ele é de verdade. Assim. É uma casa. Peraí, é um doce. Você acha que é um doce de massinha? Eu acho que não, cara. Já já vai vir um monte de formiga de tão doce que nossa casa é. Caraca, não, não morde, não morde, hein? Não morde nossa casa, por favor, senão nossa casa vai cair, velho. Pelo amor, né, cara? Meu, você fez aqui, ó, você quebrou a escadinha. Ah, não. Ah, entendi, ó. Vou fazer aqui, ó. Pungas e pungas. Olha, Enzo, nossa casa tá ficando muito, mas muito linda, não é verdade? Ó, a gente tem que achar luz rosa. Será que tem luz rosa aqui? Você sabe se tem? Eu não sei se tem luz rosa, eu vi azul. Tem a lanterna? Vamos colocar a lanterna na casa? Não, a lanterna é essa aqui, ó. Vem aqui dentro ver, ó. Colocar um em cada cantinho assim, ó. O que que você acha? Olha ali. Ó. Ficou legal? Ah, olha, Enzo, eu tava pensando aqui comigo. Se nossa casa é rosa, essa casa é maravilhosa, certo? A gente tem que fazer o nosso quarto. Vamos produzir nosso quarto, monstrengo? Ó, aqui ó, se liga. Ah, você destruiu o chão. Já arrumei, sem pânico, sem pânico. Meu, tá, você tá contente? Você ficou feliz da casa? Uau. Tá bom, beleza. Já chega de fogos dentro de casa. A mãe não gosta. Se a mãe ver você fazendo isso, a mãe vai brigar com você. Você sabe disso, não é verdade? Não pode soltar fogos dentro de casa, cara. Isso é muito feio.
Vai que você se machuca, não é verdade? Enzo, você de professor tá muito engraçado, cara. Você veio para me ensinar, velho. Vamos lá. Não, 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 não. Não, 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 não. Não vai precisar aí, não. Aí é a cama. Põe uma cama aí, vai. É o seguinte, agora eu vou fazer o quê? Eu vou construir um banheiro, não é verdade? Porque a gente tem que ter um banheiro, senão não tem onde fazer torôncio, não é mesmo? Ó, peraí, o banheiro. Essa janela acho que não vai ficar muito certa aqui, não. Porque se passar alguém lá fora, vai vir a gente fazendo um toroncinho. Não é feio, não é legal vir fazer um toroncinho. Não é verdade, Enzo? Fechou. É meio vergonha, não é? Fazer um toroncinho, sim. Pessoas verem, a gente vai com vergonha. Não pode fazer. Olha só o nosso banheiro. Que maravilhoso. De top. Olha só o que eu vou fazer. Sai daí que eu vou fazer uma coisa que você vai falar assim. Uau! Pai, como você fez isso? Você vai ver. Peraí, que eu vou colocar um negócio que você vai fazer assim. É uma coisa que você vai falar, mano. Na moral, pai, você é muito doido. Ah, eu ia colocar isso! Olha na minha mão! Olha na minha mão! Eu ia colocar isso! Ah, você me tirou, mano. Eu não acredito. Pode pôr. Você leu meu Pode pensamento. pôr. Você leu meu pensamento. Coloquei. Valeu, obrigado, viu? Tá muito gentil. Opa, peraí, vamos lá, que aqui tá faltando o seguinte, ó. Pronto, põe a porta de novo, é porque tava faltando essa parte. Põe a porta, velho, tá confundindo. Porta. Não, você pôs a porta errado. Pôs a porta errado. Tá errado. Essa tá errado. Aí, garoa. Põe uma porta ali, Enzo, dessa daí, ali, ó. Ó, tem coragem de pôr aqui uma porta, ó, no banheiro? Sozinha também? Mano, é o seguinte, você acha que a gente deve fazer um sofá aqui na casa? Ou fazer outro quarto. Tipo, uma cama do lado da outra aqui. Ia ficar mais legal o quê? Já sei. Vamos lá. Vamos supor que essa pessoa vai ter um irmão. Ela não vai dormir sozinha, não é verdade? Então, Fazer um xixi. vamos ter que colocar uma cama do lado da dela. Porque se ela tiver uma irmãzinha, a pessoa tiver uma irmãzinha, a menina ou menino, não sei, vamos colocar duas. Colocar uma cama rosa e falar assim, nossa, não, não vamos, não, não, peraí. Nossa casa é de doce, nossa casa não é de menina. Eu tô confundindo, cara, você não, meu Deus, você não deixou eu prestar atenção. Por que que você não deixou eu prestar atenção? Olha aí, ó, o que você tá fazendo, velho, tá destruindo a casa, cara. Ó, vamos lá, vamos ver. Ai, droga, peraí. Vamos. Tá bom. Desculpa, tá desculpado, tá bom, tá bom. Você tá desculpado, tá bom. Tá desculpado, beleza? Ó, não, peraí, meu, peraí, meu. Peraí. É o seguinte, eu preciso que você faça uma coisa. Eu preciso que você ache a quadro do Minecraft. Coloca quadro pela casa, tá bom? De doce. Pode ser. Se você achar de doce, vai ser muito maneiro. Eu vou fazer livro. É, porque a criança tem que estudar, né? A criança estuda, não é verdade? Tem que estudar, ser inteligente. Hã? Não tá pegando o livro? Como assim, velho? Deixa eu ver aqui. Agora é o seguinte, Enzo. Eu preciso que você constrói aí. Eu vou achar um bloco rosa. Vou fazer desse. Deixa eu ver. Eu acho que vou fazer dessa daqui. Acho que vou fazer um banco, um sofá, eu vou fazer de madeira mesmo, que eu acho que vai ficar maneiro, sofá de madeira. Eu vou fazer com esse, cadê o outro bloco de madeira igual a da coisa, esse daqui mesmo. E o Enzo tá caindo da cadeira. Enzo, você tá caindo da cadeira, cara. Ó, presta atenção que o sofá, ah, vai tampar a janela, Enzo, vamos ter um problema. Tampar a janela é problema? Não, né? Olha aqui nosso sofá maneiro e lindo. Sem tampar a janela. Ou não? Feio. Ah, ficou feio. Peraí, não, já sei. Já sei. Peraí. Não movimentes. Não se movimentes, não. Que você quebrou? Meu Deus, Enzo. Meu Deus, Enzo. Sai daí, Enzo. Sai daí, Enzo. Por favor, Enzo. Olha só o que que o pai fez agora, Enzo.
O pai usou um negócio ali que eu esqueci o nome agora de momento, né? Pra fazer o sofá. Senta aí pra mim ver se ficou legal. Senta lá no sofá. Maneiro? Olha que maneiro, velho. Você tá sentado no sofá, que rapaz. Eu fico com maneiro, tá todo sujo. Vai lá, olha lá. Olha lá pra você ver se ficou legal o sofá que o pai. Ó, Tá tô abaixadinho, sentadinho. sujo. Ficou sujo? Por quê, cara? Ficou tudo. A gente tá. Nossa, meu Deus. Aí não, né, velho? Vamos lá, vamos ver aqui uma parada. Fechamos a porta. Você já colocou estante de livro, porque a gente vai ser aqui vai ser o morador dos doces, mas muito inteligente. O morador dos doces vai ser muito inteligente, não é verdade? Eu vou colocar o bloco aqui assim, porque a gente precisa de uma iluminação aqui no meio. Peraí. Eu queria saber colocar mod. Ia ser muito mais legal de mod. Pô. Tá aqui comigo, não tá? Como assim, Enzo? Vem me ajudar, Enzo. Terminar a casa, Enzo. Pra gente mostrar pras pessoas, Enzo, que a gente é muito construtor, não é verdade? Vem aqui, Enzo. Cadê você? Meu Deus, cara. Cadê o Enzo, velho? O Enzo desapareceu. Enzo, vem aqui onde eu tô. Terminar a casa, porque a gente vai terminar o vídeo. Ai, meu Deus do céu, que susto! Como que você fez seu nome sumir? Como que você fez isso? Eu me assustei com você, seu doido. Você destruiu um pedaço, mais um pedaço, mano, da casa, mano. Mano, pelo amor de Deus, mano. Aí você quebra, mano. Dá licença, mano. Pelo amor de Deus, né, velho? Eu nem lembro onde eu peguei esses blocos. Vai embora. Ó, ajuda eu a procurar os blocos, mano. Você que quebrou. Agora você precisa me ajudar a achar o bloco. Vai embora. Você foi embora. A gente vai ter que terminar o vídeo sem o Enzo. Depois, como que vai gravar sem Enzo Ô de pai, novo? eu vou Não vai ter como. fazer uma piscina aqui. Fazendo. Mas a galera quer ver a casa terminada, mano. Como que vai. Mano, na moral, velho. Beleza. Bom, o banheiro tá ali. A privadinha do Torôncio. Dentro da casa tá maneira. Do lado de fora tá maneiro. Só que eu acho que tá faltando ainda algumas coisas. Já sei. Do lado de fora eu vou fazer isso. Amigo, Uma aqui. Outra aqui. amigo, Vocês já vão ver o é motivo disso. O porquê. Eu tô fazendo isso, tá bom? Já vocês vão entender o motivo. aqui. Mas alguém abriu essa porta sozinho? Foi eu. Espera aí que eu vou fazer um esqueminha aqui maneiro. Enzo, eu preciso que você veja uma coisa que eu vou fazer. Ó, eu quero saber se você achou maneiro o que eu tô fazendo aqui fora. Olha lá, ó. Eu tô construindo aqui fora umas paradinhas bem da hora. A gente é muito construtor, né, velho? É nossa primeira casa, não é verdade, Enzo? E a gente já construiu uma casa bem legal. Bom, eu acho bem legal a casa. Você acha que, ó, a gente já terminou aqui praticamente dentro da casa. Vamos colocar Ixi, rapidinho? pai. Oi. Vou fazer a piscina. Não, a piscina acho que a gente pode fazer depois. O pessoal vai entender, não é verdade? O pessoal vai entender a gente. Ó, vamos fazer um negócio? A gente já construiu lá dentro. Deixou lá dentro bonitinho. Agora a gente precisa fazer alguma coisa aqui fora. Vamos construir alguma coisa aqui, tipo um matinho em volta da casa. Tipo assim, ó. Aqui, ó, o matinho, ó. O que que você acha, ó? Olha aqui. Sabe por quê? Esses matinhos vai proteger o zumbi de comer a nossa casa de doce. Olha lá, viu? Eu falei, ele já tá vindo. Eles estão querendo. Eles estão mortildo da Silva pra comer o nosso nossa casa de doce, velho. Cuidado, cuidado pra ele não pegar você aqui, mano. Você matou ele. Você é muito esperto, velho. Eu joguei ele pro buraco. Enzo, Enzo.
A gente acabou nossa casa, mano. Você tá acreditando? Vamos apresentar nossa casa? Calma, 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 calma. Espera, espera, espera. Vem aqui, olha pra mim, te controla. E vamos lá, Enzo. A gente terminou nossa casa. O que que as pessoas vão ter que fazer agora? Fala pra gente. Como é que você pede para as pessoas assim? E aí, galera, beleza? Eu espero que vocês inscrevam, não é verdade? Bom, gente, o Enzo tá lá, quebrando ali as paradinhas. O que que a gente vai fazer? Eu vou mostrar para vocês como é que ficou a nossa primeira casa junto. O Enzo fez uma ali que já tem um esqueletinho ali. É, bom, a gente resolveu fazer uma casa doce no meio do matagal, aonde tem zumbi, esqueleto, tem um monte de coisa aqui, velho. Nossa, tem muita coisa. Olha o esqueletinho aqui, ó. O Enzo primeiro começou com uma casa de giz. Porém, resolvemos terminar com uma casa de doce, mano. Doce. O Enzo fez uma piscina, velho. Que louco. Da hora, hein, Enzo? Legal, gostei da ideia, viu? Muito inteligente, mano. Sabia, Enzo, que aqui também, na parte de baixo, olha, tem. Nossa, tem um negócio aqui, ó. Tem um espação ali que dá pra fazer, sei lá, uma garagem. O Enzo vai fazer. É um trampolim? O Enzo fez um trampolim, velho. Eu vou te ajudar a fazer esse trampolim pra gente terminar o vídeo. Ó, vamos lá. Olha aqui atrás de você. Sim. Só que essa piscina ficou meia torta, hein, Enzo? Coloca a água aqui do lado, ó. Ah, já tá vindo a água. Ó, três blocos, três blocos. O seu trampolim tem que ter um a menos aqui. Peraí, peraí. Espera aí que eu vou fazer um esqueminha mais legal. Vou colocar aqui um negócio pro Enzo. Você colocou azul, né? Vamos mudar aqui essa parte da plataforma do trampolim. Pronto. Olha que topter, velho. Do bagulho. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Vai lá de novo, vai lá de novo, vai lá de novo. Sobe lá. Sobe lá. Deixa o like, deixa o like. Maluco, você é muito rica. Bom, é isso aí, família. Não, não, meu Deus, não! Ele quebrou a piscina. Então, manos, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Nossa casa de doce ficou muito maneira. E é isso. Tamo junto. Valeu. Falou. Ui!